eu vi a Cliff caindo, você tava na frente dela, óbvio. Você, ela caiu, você caiu. Aí eu... Ele caiu. Eu falei, fudeu. Não, ferrou. Primeiro rola na corredeira. Já era, meu. Como é que você fez, nem sabe. Corredeira já de cara. É porque vira automático mesmo. Não, não virou automático não, fiquei com medão mesmo. Chega de cair. Bom, é isso aí, não é verdade. Ah, mas posso falar? Você não pode virar. Aquele trechinho ali é... Primeira vez que você cai aqui. É. As outras vezes que eu vi com ele não virou nenhuma.